thank you correrinha, cabelos penteados, correndo, tudo correndo. Pera aí que eu tô sozinho. Hoje maluca, eu tô sozinho. Por sempre com Deus. calma que eu tô compartilhando. dá vi gente se esbarra, esses fala. Pra me dar um, um retorno aí de como é que está o som, como é que está a imagem. Que eu junto, nem microfone eu tô colocando, gente. É que está na correria. Tá? Deixa eu acabar de fazer umas coisinhas aqui, rapidinho, para né, ter o análise do cão porque aqui no Rio de Janeiro, Itaguaí tá Hoje deu um calor e parecia que o mundo ia se acabar. E a TAC coloca minha rinite alérgica. Eu tenho o povo, odeio é, calor. Né? Vou tentar colocar aqui de um jeito que dê para ver todo mundo. Daqui a pouco começa a responder a vocês, mas dá um tempinho mesmo para poder colocar ali as coisas que eu tenho que fazer. Eu estou vendo que está subindo um lote de comentários. Gente, quem puder, por favor, compartilha. Né, para as outras pessoas, pergunta. Hoje, como eu falei, é tema livre, a gente vai falar de algumas coisas, mas as perguntas que vocês tiverem aqui para fazer, já se organiza, vai jogando aí que a gente vai se desenrolando. Tá? Já dá uns beijinhos rápidos aqui. A Luciana Ramos, boa noite, meu amor. Alex Lima, boa noite, Helena Claudia Diniz, boa noite, Alessandro Vieira da Cruz, boa noite. Mônica de Oiado, sua bênção. Boa noite, minha irmã. Bem-vinda. Beijo, beijo. Alex Lima. Ah, você que se me conheceu, gente. Ai, que legal. Adorei. Tô aqui, gente. Calma, que tá uma correria do cão. Quase que não deu tempo de eu chegar. Mas cheguei que eu cheguei, porque eu sou Deus. Tá? Quero só um pouquinho mais. Depois, tá, meus amores? A gente já já se fala. Mas quem? Ele ali. Parol, aqui, boa noite, meu amor. Um beijo e não Muito baixo, é muito barro. Eu tenho que né, divulgar aqui meus bagulhetes, né? Pra, trabalhar de. Sai, ó. Gente, como eu falei para vocês, pode aí, se vocês tiverem. A voz tá falhando, gente. Pelo amor de Deus, eu não aguento esse negócio agora que a voz está falhando. Eu tenho que fazer o um quê? Será que esse streaming está me bongando? E dá um retorno aí só para ter uma noção, gente. Se o som aí para vocês está bom, se não está, como é que é? Só me dá esse coisa que a Luciana falou que não está bom o então, som. Eu já estou até sem microfone, porque eu estou com medo de o telefone. Peraí. Ai, meu Deus. Eu falo que as coisas. É tudo aqui é parece é feito nas costas. Tá? É nas costas, sim. Nas costas, não. Né? O agora fica acabando. Você precisa que o computador mais ligeiro, o computador está mais lento do que tudo. Mas espera aí que a gente chega lá. Calma, calma, calma. Só me dá esse tem retorno aí, por favor, tá, meu amor? Peço o joshalá, meu amor. Beijo, beijo. A voz tá ruim mesmo, gente? Sério? Peço de joshalá. boa noite. Meu pai que lhe abençoe, meu amor. Algum irmão de Santos elegeu aqui pelo Rio de Janeiro? Não, Marcelo Pitts pela segunda vez cantou e não entrou. Não consegue entrar nem pelo cacete. Vitor Moreira, Alex, que macumba foi essa com aquele microfone? Pois é. Eu não sei o que está acontecendo. Ah, qual deles? Você está falando? Espera aí que a gente pega lá. É... Microfone, canoblete, microfone é onde? A gente viu o meu microfone cruzado ou. E fala aí para eu poder me interagir, porque eu vi um negócio hoje que eu não posso falar da pessoa, mas ao mesmo tempo né, tendo um pouco, a gente pode até falar um pouco a respeito disso. Mas as coisas estão realmente muito mudadas, né? Marido, embaixo né? com o telefone que, quer, que todo mundo tem que ouvir no colombiano inteiro. Vamos lá, gente. Me fala se o som está bom. Uh, melhorou? Ah, então tá bom. Onde? Um deck, boa noite. Ai, gente, eu não consegui ir lá no encontro que teve no domingo, né? Teve um encontro aqui gigante. Da, agora não tem muito o nome, porque eu não lembro o nome de nada. E aí onde é onde que estava lá também, com o lançamento do livro. Minhas mães, desculpa não ter aparecido, tá? Mas um beijo a todas no um tumbar, todas essas mães requentes que fazem aí do né? Entrar nos eixos, tá bom? João Matheus, de boa noite. Meu pai que é dá cansou, meu amor. Gente, o som tá falhando, é? Ai, o que, que eu faço da minha vida, hein? Eu não sei, vou alcançar isso não, hein? É uma coisa ou outra. Pera aí que eu vou dar um jeito nisso. Calma aí. O novo está colocando essa bagaça aqui, mas eu não sei o que está que acontecendo, gente. Não pode ser pelo amor de Deus, telefone, telefone está nem tá ainda nem condições, nem nem a metade da metade. Para me dar um retorno? É isso, o troço melhorou? O troço não melhorou? Marido está aí, mas ele nada para dizer se está bom essa bosta, ele não diz. Me dá aí, gente, alguma coisa aí? Vitor Vieira, eu acho que é alguma macumba que não querem que eu fale, né? Então, eu não sei se o som tá bom, se não tá bom. Meu filho, vai que você não é de, de vidro, que o vento vir aqui, que eu tô morrendo de calor, obrigado. Tá dando eco, gente? Como é que tá dando eco? Melhorou? Ah, então tá, vamos ficar então com essa boçanga aqui mesmo. Tá bom, melhorou, então tá bom, tá ótimo. E é isso, estou tentando colocar as coisas aqui para compartilhar, mas está difícil. O negócio, quando não é para coisar, eu fico perdido mais do que segue um tiroteio. Mas tudo bem, que essa bosta para lá. vou ficar me estressando com isso, não. Deixa eu mais ver mas alguém aqui para mandar beijo, beijo, beijo. Herança Zafo, beijo! Tá bom, que bom! Agora eu estou com uma, de novo como atendente de telemarketing. Se vocês quiserem fazer uma macumba para para alguém ficar rico, me chama que eu fico lá junto, tá? Vamos lá, gente. Com um fone então ficou bom, então vamos ficar com isso daqui, tá? Obrigado meus amores, obrigado mesmo pelo carinho de vocês. Obrigado de toda quarta-feira a gente estar juntos aqui. E hoje eu vou ficar meio aqui, meio ali. Jorge chegou do trabalho agora também. Aí já sentou lá atrás Não dá nem um boa noite para ninguém. a pessoa, puta merda, gente, hoje tá o cão supor no manga. Roberto querido, Boa noite Araúê, meu pai que lhe abençoe. Boa noite para você, tá meu amor? Bem-vindo, obrigado, obrigado, obrigado. É... Carla Londero, boa noite meu amor. O Jorge agora está lá aparecendo o seu zé né? O que que esse Jorge quer né? Ai meu Deus do céu. Jorge vai lavar uma louça, vai, vai, vai procurar alguma coisa para fazer. Não perturba o meu de guarda não. Gente então, vamos lá. O som tá bom, melhorou. Alex, otan para todos vocês. Hoje, gente, depois de muito tempo, vamos ver aí para frente como é que vão ficar as situações. Eu não tenho esse problema de fazer comentários do que pode vir a acontecer para o futuro, que eu até gosto. Mas hoje eu vim aqui, eu fui. Hoje teve um acidente aqui no. Acho que deve ter sido gato, né? E derrubou a quartinha, uma quartinha pequenininha do meu Ibaori. Aí eu já fiquei desesperado, saí hoje para comprar um novo, uma nova quartinha, ainda bem que foi só a quartinha, né? E um pedestalzinho onde que eu coloco as velas. E aí caiu, eu fui lá trocar. E aí, há muito tempo que eu queria conhecer, que abriu, já tem um tempo aqui em Itaguaí, a loja Baraqueçã, e hoje eu fui lá. Fui, aliás, muito bem tratado, e olha, eu vou te falar, se vocês que gostam, já estou fazendo a propaganda lá de antemão, se vocês gostam de Marajoara, gente, é cada coisa. E aí, aproveita, Jorge, tá fazendo nada aí? Pega ali para mim, por favor. que eu ganhei hoje lá na loja, eu tenho que mostrar, né? Eu não sou doido ali, meu filho. não está o assentamento do jogo. Aí, olha o que eu já ganhei hoje lá da loja para não dizer que eu vim com a banana. Olha que coisa linda! Isso daqui é o que já tem, que é o assentamento do meu jogo, tá, gente? E aí eu já coloquei aqui para ficar mais bonitinho ainda. Ai, meu dedo! Ó! É bom a gente ganhar né, presente, né? E aí agora eu só esqueço que eu tô doido, tá, gente? Eu falei com a pessoa responsável da loja, agora pergunta que é o nome da pessoa, não sei. Acho que é Jorge, se eu não me engano. É do Ogum, tá? E aí, peraí. Então, eu não fui no ICC, não, gente. Eu, eu nem me organizei. Na verdade, eu estava organizado para ir. Mas, gente, eu tomei uma carraspana de sexta para sábado, que eu passei o sábado em coma, dormindo, que eu me comuniquei com todos os meus assentais, Passei o dia inteiro dormindo. E domingo eu falei: ai, era para canto nenhum, não deixa meu corpo aqui se organizar. Então, eu não fui. tá? Cris, Lohane, boa noite, meu amor. Meu pai que lhe abençoe, que é Majá, sempre esteja em nossas vidas, né? Uh, parará, parará. E aí, voltando na loja, é, vamos ver né, se, se, se vai firmar mesmo o babado, né? Porque depois a gente começou a conversar, mas aí entrou um outro rapaz, a gente começou, todo mundo conversa daqui, conversa de lá, mas eu vou tentar ver se eu consigo fechar uma parceria com eles, né? Mas logo de antemão, não sei se vai dar certo ou não, se ele vai aceitar ou não. É, vai, Dia 5 vai ser um, um aniversário da loja, se eu não me engano, lá em Madureira. Mas aí, se realmente eu for fazer participar desse evento, que provavelmente deve ter um monte de gente, eu serei mais um lá junto com eles. Mas se firmar tudo direitinho, como a gente está planejando, eu já falo para vocês, porque aí vai todo mundo, meu amor, é no sábado baixa Madureira, vai todo mundo para lá estou fazendo propaganda, mas eu sei que já abriu um bar lá também, reinaugurou um bar lá, não sei o que, lá do Zé, de repente a gente já sai para a guacha lá mesmo, já cai por lá, já fica virado por lá, já. Tá? Mas se isso realmente acontecer, se a gente firmar esse, esse, esse acordo entre a gente lá, para a gente fazer essa presença, eu vou lá fazer né, uma presença lá na loja e encontrar com todos vocês lá, né? Como eu falo para todo mundo. Posso não ter um milhão de seguidores, mas eu tenho vocês que são meus seguidores fiéis. Né, que, que eu sei que muitos de vocês querem me encontrar, que querem a gente tirar uma foto, do, dar um beijinho e tudo mais. Então, já de antemão, se realmente tudo se concretizar, porque eu estava na correria, ainda não deu muito a gente pra conversar, mas aí a gente se esbarra por lá. tá? Gente, Deus, Jorge, você que está aí, eu estou olhando certo ou estou olhando torto aqui para o negócio? Fala para mim. Agora agora eu tô olhando certo, né? Eu tenho que olhar para... Eu não sei, porque eu tô estou ao contrário. Vê se eu estou olhando como se eu estivesse olhando para frente. Eu estou olhando para lá, mas não é para lá. Olha cá. Ah, ficou agora com o olho certo. Ai, que bom. Então tá. Deixa eu ler um pouquinho aqui. O calor está me, me acabando. Luciana Ramos, deixa eu ver aqui. Essa loja é maravilhosa. Fica aqui perto da minha casa. Essa que fica aqui perto da Avenida Itagorim. É essa mesmo. E o Bafão vai ser a outra do... É o aniversário, a comemoração deles, né? que que tem promoção a dar com pau, vai ser no dia 5, num sábado, tá? E é isso. Sheila Firmino, boa noite, meu amor. Beijo, Paulão querido, bem-vindo. Já chegou dando beijo para todo mundo. Beijo, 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 beijo. Então, eu vou, né? Se tiver tudo certinho, eu vou parar a passar por lá, né? E eu adorei, gente. Pena que eu esqueci o nome da. Eu o nome das pessoas na facilidade Relâmpago, tá? Mas eu gostei muito porque ele foi bem prático, né? É, quando eu perguntei e aí vamos de repente fazer uma parceria ele como é que seria essa parceria aí joga uma conversa fora aqui uma conversa fora ali mas ele falou é o seu trabalho você tem que ser pago sim eu falei claro né gente não tem algumas situações aí que sempre acontece mas vamos ver que, como é que vai ser o desenrolar essa situação eu espero que tudo seja de, que fica contento para todos nós e eu estou muito satisfeito com isso. E agora, já tocando no outro assunto, tá? Primeiro aqui, gente, eu te digo coisar, porque daqui a pouco eu não faço mais nada, eu não consigo fazer mais nada. Peraí. Ai, o nariz coçando inferno. Fernando Souza, boa noite, meu querido. Bem-vindo. Uh, vamos lá, eu vou colocar aqui as propagandinhas que eu tenho que sempre colocar, tá? Gente, lembrando de uma coisa, tá? Uh... Essa segunda-feira agora, nossa senhora, eu não tive quase nem bunda mais, eu fiquei quase que o dia inteiro sentado no jogo e tudo mais. Só lembrando para vocês, tá, gente? Não adianta querer marcar jogo que está mais em conta. Não estou desmerecendo ninguém, não, tá? Mas porque eu fiz essa coisa do preço mais pela metade do preço, então ou seja 50 reais nas segundas-feiras, é muita gente que me procura, então tem hora que eu não vou ter horário para segunda-feira. E mais uma vez explicando, pela, por a questão de tempo e pela questão do valor, eu fiz, né, eu decidi diminuir também o tempo da consulta, que a minha consulta é mais ou menos 50 minutos, uma hora, se eu não tiver outra consulta logo agarrada, uma na outra a gente bate um papo até um pouco mais, né? Além do jogo, a gente bate um papinho um pouco mais. Mas é realmente, para mim, está ficando muita coisa para fazer. E aí. É, Tentar entender, gente, que é meia hora na segunda-feira, então o valor é 50 reais. Nos outros dias, o tempo mais ou menos, 50 minutos, uma hora, 100 reais, tá? Não adianta querendo no mesmo dia marcar, gente, porque como estou falando, está com muita procura. Vocês querem marcar uma consulta, ah, nessa segunda-feira está lotada, quer jogar para a próxima? Já antecipa, porque a agenda tá de louco. Eu tô parecendo a Xuxa, né? Só não estou fazendo show no exterior. Mas então, corre aí, tá bom? Kleber, meu amor! Chegou! Kleber, depois de 300 anos desaparecido, eu falei que ia queimar a vida dele rápido ele apareceu, que as pessoas fazem assim, tá? E aí, para vocês que precisam também de uma consulta presencial ou por chamada de vídeo, um conselho, né? Um aconselhamento, o querido apoiador aqui da página Pai Cristiano lá do Rio Grande do Sul, ele é do Batuque, mas isso não tem essa importância, a relevância, porque o que importa é o aconselhamento. Então, vocês aí, telefonezinho passando aqui embaixo, acabando de passar, aproveitando, mostrando minhas unhas, voltei a fazer minhas unhas com a Mel, né? a manicure que eu já faço durante muito tempo, a gente meio que se desgarrou, enfim, mas eu estou voltando agora a fazer minhas unhas com ela, se Deus quiser, e entre em contato, então, por favor, com Cristiano, Outras pessoas aqui, meu apoiador, atacador das imagens, mais uma vez falando. Eu não sei os valores das peças de nada que eu coloco aqui nos stories. Então, gente, entre em contato com o telefone que está passando aqui embaixo, com um o telefone que está lá nas, na, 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 nos anúncios que eu estou colocando, porque eles podem melhor informar. São três lojas aqui no Rio de Janeiro. E entrega para todo o país. Então, atacar das imagens para quem quer se organizar, procure lá. E se Deus quiser, ele adquirir, de já vou fazer contrato aqui também com a Baraqueção. E aí, <laughs> e aí deu tudo certo, e aí vou ficar milionária, vou ficar rica. E vou ver e não fiz a barba, o Chuchu está gritando. Uh, gente, por que, que a internet faz isso comigo, né, a gente está tentando fazer a coisa direita, mas ali para. Eu não consigo ler ninguém. Vamos aqui, peraí. Espera aí, meu filho. Deixa eu me organizar aqui. Não fala não. Por favor. Calma. Kleber, beijo, querido. Jorge, Paulão, beijo, beijo, querido. Rodrigo, querido, beijo para você. Boa noite. Bem-vindo, Érica. Beijo, beijo. Ô Kleber, Kleber me chamou para próximo domingo, sem ser esse que é a eleição, que, eu, que o tempo vai fechar, se é que vai sobreviver alguém depois de domingo. Ele está me chamando para voltar lá para Heranças, para domingo que vem participar de uma entrevista, e eu quero também fazer uma entrevista com o Kleber aqui na página. Eu estou querendo virar isso daqui, mas é que eu estou com medo de virar e ficar ruim. Peraí, deixa eu ver o um negócio aqui, gente. Se eu virar que bosta que vai dar aqui. Calma aí. Se der ruim, eu volto para coisa. coisa. Peraí. Deu ruim? Não, agora que agora eu vou conseguir ver aonde que eu estou aqui, porque eu não estou enxergando nada, não sei para que lado que eu estou. <laughs> ai, ai, ai. Deixa eu ver aqui. Maria do Carmo, boa noite, meu amor. Bem-vinda. Emmanuel Samuel, boa noite. Ah, obrigado, querido. Obrigado, ah, obrigado. Que bom. É, às vezes, gente, eu, tem hora que eu não tenho como responder, aí as pessoas às vezes ficam chateadas e tudo mais, mas enfim... Rodrigo Greboso, como os adeptos da religião podem negativar seu odu e como podem positivá-lo? O Rodrigo, é, o, o nosso odu ele pode ser, ele ser qualquer coisa nossa, é sempre positiva e negativa, né? Nós temos os dois polos. Eu sempre vou pensar e até queria falar um pouco a respeito disso por causa do meu Ibauri, E pode ser que eu esteja errado, eu espero que eu não esteja por causa da quartinha que quebrou, e depois eu no meio lado não, não lembrava se a quartinha era com alça ou era sem alça, e acabei comprando uma sem alça, e vai ficar sem alça mesmo, por mais que, ah, mas ela tem que ser com duas alças, porque quartinha de duas de duas alças é, é feminina, né para o Orixá, feminino. Mas eu sei lá o porquê, eu achei que eu vou colocar uma de, ali, até que alguém diga que eu estou errado, pelo menos o meu zelador, senão eu não troco a quartinha, não. Mas a questão do Odu, ele vai, ele vai estar em algum momento positivo ou negativo conforme as pessoas elas estejam agindo. Da mesma forma que eu digo que, por exemplo, quando o Ori está né, ruim, o Ori está fraco. Ele está fraco quando nós temos atitudes negativas. De reclamar, de arrumar briga à toa, de viver falando mal dos outros, de arrumar um Dejó, briga, ao o tempo todo acorda já querendo matar todo mundo. Então o Ori acaba recebendo tanto essas cargas negativas, que a vida da pessoa fica toda virada, né? Como é que se modifica isso? Com atitudes positivas, a mesma coisa da situação do Odu. Às vezes a pessoa tem... O Odu da pessoa é um Odu que realmente é bem mais carregado, né? Tem os Odus aqui... De cabeça não adianta, que eu não vou falar, que eu não lembro. Mas tem uns que, tipo assim, se a pessoa não mantiver ele positivo, traz muitas coisas ruins, né? De brigas, confusões facada, tiroteio, escambau, quarto. Ah, mas então todo mundo que tem esse odu vai acontecer isso? Não, vai depender muito de de, de um ebó, né, de de uma de banhos, alguma coisa para a pessoa estar sempre mais positiva, para que aquele odu não, não não interfira tanto na vida dela, para que ela possa caminhar de uma maneira mais tranquila. Fazendo mais ou menos uma alusão. Seria a mesma coisa de dizer que todas as pessoas do mesmo signo, e é um signo ruim, que as situações ruins vão acontecer para todas as pessoas. Não acontece, gente. É onde que eu fiz aquele vídeo, que eu espero que vocês continuem assistindo os vídeos que eu tenho colocado e passando para diante, né, falando sobre os oráculos. Quando você fala, por exemplo, sobre é, o mapa astral. Né? por mais que eu te, seja o Alex tal que nasce no mesmo dia que o outro e tudo mais vai ter uma grande diferença de personalidade e o um momento astral naquele, naquele segundo porque o mapa astral é feito por questões de segundos então o um segundo é uma diferença muito grande dentro desses contextos e o Odu é a mesma coisa vai depender muito de como é o comportamento das pessoas eu estou vendo que está subindo uma coisa gigantesca que a gente já valeu aí que é o seguinte é, Vamos falar um pouquinho também sobre a nossa religião, de como a gente realmente deve se comportar ou viver dentro dessa situação. Mas antes deixa eu ler aqui. Peraí, uh, bababá, bababá. Luiz Carlos, me responde, Alex. Porque o Ogã não se, porque o Ogã, porque o Ogã que humilha ou humilha qualquer pessoa é um imbecil que não merece o cargo que, que o orixá dá. E isso não tem a ver com cargo, tem a ver com a falta de, de caráter da pessoa. É pessoa mau caráter, mal amada, mal mal compreendida, porque Ogan e Eked são cargos importantíssimos, fundamentais dentro de, de, de qualquer casa de axé, porque é, é, é o, vamos, o destino deles de cuidar, de zelar, principalmente os Ogãs, de cantarem para trazer essas energias à Terra. Se o Ogan se comporta dessa forma, ou. Zeladora, qualquer pessoa que vive dentro de uma casa de axé se acham no direito de humilhar uma pessoa, ela é uma pessoa idiota, ela não merece ter o respeito, pelo menos não ter respeito por mim, porque antes de qualquer pessoa, antes de sermos filhos de qualquer pessoa, sermos é, é, pais, zeladores e orientadores de qualquer pessoa, nós somos seres humanos e merecemos respeito. Então, uma pessoa que seja jogando que trata mal outra pessoa, para mim é um imbecil. Pode ser quem seja, tá? Pode ser aquele babadeiro, o Ghan, babadeiro que só de olhar para a cara dele o Santo da gente vira. Mas eu vejo um Ghan desse, que ah, sei que a mão vira a é tapa dentro cara, né? Não, que eu dê, porque eu não tô doido de arrumar confusão à toa. Mas vamos lá. Era aí que eu não tenho que tentar chegar aqui. Calma, muita calma nessa hora. Não. Ô, Fátima se você tem o seu odu ele odu ele é para sempre tá vai vai mudar como eu estou falando de conforme é a sua posição dentro da sua vida né E aí hoje eu li uma matéria maravilhosa onde dizia o seguinte é, não fique achando que vai entrar para a vida de santo que vai ser iniciada porque tudo vai melhorar na tua vida porque eu já falei isso é relativo isso vai depender de quanto você vai ter de merecimento e de quanto as suas ações em relação à religião vão vão andar. aí eu fiquei, eu estava na merda, fiz o santo e continuo na merda, porque de repente não é o seu momento de ficar uma pessoa próspera, não né? uma pessoa maravilhosa, mas também não é de se esperar que a pessoa fica sempre o tempo todo. Mas tem que entender o seguinte, a gente tem que fazer a nossa parte. Quando eu estava falando da questão do Ori, o Ori já está ali. A gente já nasce com o nosso ori. E ele que vai dar esses caminhos para que a gente se conecte com essas energias dos orixás ou de outras entidades e até mesmo com as energias das outras pessoas, os né, relacionamentos que nós vamos ter durante o longo da nossa vida. Só que daí, como a gente vai conduzir esses relacionamentos, dependem de nós. Não vem uma ordem divina dizendo você tem que ser bom. Se você se a pessoa vem com a índole de ser ruim, gente, não tem Cristo que vem na Terra ser pregado numa cruz que vai modificar isso da pessoa. É a pessoa entender que, quando ela está dentro de uma religião, ela tem que procurar ter uma melhor espiritual, melhor entendimento das outras pessoas para que as coisas fluam bem. Então, se o Odu vai modificar, vai modificar de como essa pessoa vive. Né? Como eu estava conversando hoje com, com, com o responsável lá do Baraquesã. Não adianta hoje você colocar um iao naqueles naqueles colchonetes, né? As descidas hoje em dia parece um colchonete. Maravilhoso se hoje em dia o a outra tá saindo quase dando na cara do Pai de Santo, dando cara na cara dos mais velhos. Porque não se existe mais um respeito. Não é dado mais o um respeito para Iaô. Porque me parece que quando você é, passava por aquele sacrifício, que até hoje em dia parece que não tem mais, de você, na madrugada, tomar uma maionga de água gelada no lombo, acordar, vai comer na hora que tem que coisa. Agora não, uma coisa está meio facilitada para a vida de todo mundo, e as pessoas estão muito assim, ai. Eu não sofri isso, Quem, não é que as pessoas têm que sofrer, tá? Mas elas têm que entender que a abdicação dela das coisas materiais, de confortos, quando elas estão aqui, que elas vão para dentro do barracão, vão mudar. E isso faz a pessoa pensar e refletir de qual é a posição dela no mundo e dentro do barracão. Vamos aqui que tem uma pergunta. Alessandra Viana. Hoje eu não estou bem. Além de estar cansado do plantão, eu estou com crise de ansiedade. Estou te assistindo porque você tem uma energia maravilhosa. Eu tenho certeza. Alessandra, joga energia para fora, para longe. Chega em casa, meu amor. Prepara uma comidinha agora sozinha. Prepara um banho quentinho, gostoso. Ah, não, tem, não tem erva, não tem nada. Pega um perfume que você gosta, mistura com um pouquinho de água, joga no teu corpo, aproveita o cheiro, e, ó, e manda a tristeza para casa do prego. Se ela chegar lá e tentar voltar, meu amor, corre antes de fechar a porta. <laughs> Mas meu amor, eu espero que você fique bem, tá? Que você sabe que eu sou a palhaça morta de tudo. Então, um beijo para você, e você vai melhorar, assim, eu tenho certeza, tá? Maria de Lourdes, beijo para o meu povo da Bahia. <laughs> Ah, ah, ah. O povo da Bahia aqui, meu amor, que bom, Kenia, meu amor, um beijo para você, meu pai, que lhe abençoe, gente, eu tô numa correria de um monte, Márcia, minha mãe, benção, Mutumbá, Márcia agora tá feliz, gente, com mais obrigações dela numa casa, casa, parece que parece que eu tô falando que eu não conheço, tá, eu fui convidado, mas não podia. que ela tá muito satisfeita, e é isso que importa, gente, a gente se encontrar numa casa, se encontrar numa energia boa. Às vezes a casa não é tão assim, né? mas a energia te dá, te dá uma coisa boa. Eu, como eu falei no vídeo, uh, a gente não tem que ir para uma casa de santo para fazer amizades com ninguém, não. A gente tem que ir lá para louvar o Orixá, faz o nosso que tem que fazer, mete o pé para casa. Senão, é muito fofoquinha, muito nieninha. É um socão na pessoa. <laughs> Ai, Moisés Marques, meu amor, bem-vindo. Muito um sua bênção. Teixeira, Teixeira, Teixeira. Tem polo negativo e polo positivo. E tem gente que está em curto. E tem o que mais tem. Ai, gente, tem o, o que mais tem é, é um povo em curto, né? É pessoas que, é, como eu estava falando, gente, a gente tem que entender o por qual é a finalidade de qualquer religião. Se você tem uma finalidade de querer enriquecer, até tá, tá certo, né? No ponto de vista errado, está até certo. Mas a gente tem que estar lá numa, numa religião, numa doutrina, no num ensinamento, para nos aperfeiçoarmos como pessoa. Se a gente não consegue encontrar esse ponto, meu filho, não adianta acender vela, passar ebó, é, colocar canjica, dar de comer três boi para o exu, porque não flui. Luciana Ramos, eu acho meu Udu complicado. Ossá. Estou que estou muito positiva. Mas então, Luciana, não é pela, porque o, o Odu é complicado. Né? O Odu pode ser complicado. O, o Odu pode não ser complicado. Nós é que complicamos por, por questões de doutrinas que colocam na cabeça da gente. Gente, não existe complicação. Né? É, vamos dar um exemplo. Hoje foi feita uma pergunta para mim aqui na página o porquê que. se realmente o Candomblé passou tornou, se tornou uma religião cara é cara é cara sim é cara porque tem zeladores aí que querem comprar seus carros novos viajar para Ibiza ter roupas caríssimas as custas de obrigações né eu até acho vamos pensar assim um zelador chega lá e fala para um filho de santo olha meu filho vamos eu vou te iniciar fala para uma pessoa que está se iniciando eu quero seis mil reais mas esses seis mil reais se ele pegar esses seis mil reais e foi lá Comprou os bichos que precisa. montou os ibás do, do, do Filho de Santo. Quando eu falo IBA, não é só aquela coisa. Ele foi lá, teve o trabalho de comprar tudo que precisava. Pra... Nossa, nossa atacadão tá, um das imagens está passando aqui direto, né? A verdade que comprou a live. Para fazer a maluca, deixou só o telefone é agora. E aí. Se ele cobra 5 mil reais, mas ele dá de tudo para o Filho de Santo, né? vai lá se preocupar de comprar roupa, comprar tudo que precisa para montar os ibais, os bichos, né? os alimentos para poder bater a festa, pra... aí é até justo. Agora, um pai de santo que chega e quer 20 mil reais para iniciar um filho de santo e já dá uma lista para ele comprar tudo, não tem como se torna uma religião cara. Porque o candomblé tem muita vaidade. Né? Hoje eu estava nessa conversa informal, estava falando muito isso, gente. Eu não, eu não sou melhor do que ninguém, mas não sou mesmo. Eu sou melhor para mim mesmo e procuro ser melhor ainda para o meu orixá. Né? Se tentar me resguardar de certas coisas que me rodeiam negativas, de pensamentos meus, não são das outras pessoas, não. Porque o que as outras pessoas acham de mim é problema delas, não é problema meu. O que eu tenho que me policiar do que, que eu vou influenciar positivo ou negativo na vida das outras pessoas. Mas, quando você não tem essa dedicação, você não entende isso, e eu só comecei realmente a entender o que é a vida de Orixá há três, quatro anos atrás, quando eu tomei minha obrigação de sete anos, e hoje eu vivo uma realidade diferente. Eu penso que eu, eu, eu faço parte de um contexto que muita gente hoje em dia não quer participar. Eu vou usar meu branco de macumbeiro, gente. Quem gosta da roupa coloridinha, que diz que é lá do, da africana, que muitas vezes nem é, tá vindo tudo lá de Pernambuco, da Bahia, um monte de coisa colorida que acha que, ah, porque, ah mas que se é da Bahia também é bom. Nem sempre, gente, tudo que vem da Bahia é bom, não. Tô dizendo que os, os baianos não prestam, não. Mas o povo tem essa mania de dizer: eu sou feito na casa raiz. Tal, Casa Branca, Casa Axel Chumaré é, Cantuá na Bahia, então sou mais babadeiro que os outros. Que adianta a pessoa ter sido feito numa grande casa com muito axé e a pessoa ser tosca? Não adianta, não adianta você vestir o santo com a melhor roupa do mundo se você por dentro é uma pessoa podre. Vamos aqui, ó. vamos lá, Vitor Moreira, Alex. Qual a sua opinião de orixá dançar de, de pé no chão? Que é o certo, sim. Daí a energia e o ser humano dentro dos barracões dançarem calçados. Se o Orixá é o sagrado, tem essa humildade, não deveria o ser humano fazer o mesmo? Ô, Vitor. Sim, deveria. Mas esse dever, hoje em dia, está relegado. É o que eu falo. Existem zeladores e zeladoras que se acham o supra-sumo, se acham maiores do que essas energias. Uh, o fato do Orixá estar com o pé descalço é uma. É uma uma demonstração de humildade, mas o orixá ele é perfeito. Eles nos mostram a, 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 que ele, é, ele pode ser humilde, tão humilde que você hoje em dia vê umas fantasias que colocam nos orixás e eles acabam acatando aquilo. É é, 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 uma, é umas que mais que que para parecido mais pombageira uns Oxalás, que você olha pro Oxalá, que Oxalá é esse, gente? De onde que apareceu essa cor ali daquele Oxalá? Como é que esse Oxalá tá dançando desse jeito assim, assado? Apesar de que essas coreografias também, não sei se foi o Carlinhos de Jesus lá no 1900 e não sei quanto que inventou, mas é, você estar calçado, eu não seria tanto desrespeito ao Orixá, porque você pode estar com o pé no chão e não tá nem aí, o Orixá tá ali se acabando e você tá ali olhando para o teto, mexendo no celular, como muitos candomblézios já vi acontecer isso, a pessoa não está nem aí. O orixá está ali dançando, né, dando o seu rum, porque parece que é para entreter a, a plateia, e tá a pessoa, tá lá conversando, tá, tá tirando foto, tá não sei o quê. Já vi isso, gente. Te dá hora ali de um, de um, de um oruncó, né, a pessoa fala, olha, gente, nesse momento eu não quero que filme, não quero que não sei o quê. Aí a pessoa até... Faz a bobinha, guarda o seu celular. Mas aí que você vê que está naquele momento, aí você olha, está a pessoa ali, conversando com a outra, assuntos que não tem nada a ver, falando da manicure, falando da pegação, que fez com o banheirão lá, pegou o boy, a outra que. Ah, gente, pelo amor de Deus, se é para você esse tipo de situação, você tem intervalos dentro, dentro, dentro do xiri, dentro da, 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 da festa. Vai fazer isso depois, na hora que está tendo lá qualquer coisa que seja, quando, enquanto não te der o um intervalo, fica focado no orixá. O que acontece é isso. Não é o fato do sol do pé no chão. É o fato da pessoa estar entregue para aquela situação. O, salpa, o sapato é um adereço. Né? Aliás, está sendo muito é, prestigiado esses adereços. Né? Quanto mais mais bonito, mais bicudo, mais colorido, mais não sei o quê, tudo é sempre mais. Enquanto, na verdade, a pessoa deveria ser um pouco menos. Né? Não estou dizendo que a pessoa que se veste bem, ela está errada. Se ela tem condições para isso, ok. Mas parece que fica... A impressão que se dá é que se você não tiver naquele estilo de vida, toda colorida, com seus bicos cada vez mais finos, que parece uma ponteira de agulha, que você não está se encaixando, que você não tem axé. Não é bem por aí, tá? Vamos aqui, ó. A Luciana Ramos falou que aprendeu a fazer a cabala dela. Que bom, gente. Eu acho que todo mundo deveria saber e aprender isso. Né? Não tem que ser um mistério para ninguém, não. Nilza Rosa, boa noite. Boa noite, meu amor. Me tire uma dúvida. Como você pode me explicar a parte do sexo em relação às sessões e giras? Digo preceito antes ou na sana? Espero que estou entendam minha pergunta. Ô, Nilza, é... o sexo dentro das nossas religiões da nossa religião, ele não é um tabu, ele não é que ele não possa ser praticado. O sexo ele deve ser praticado, sim, de maneira é, conscienciosa, né, uma maneira tranquila. Mesmo que você seja uma pessoa enlouquecida, um nymphomania ou uma nymphomania, tá ok. Mas quando se fala que você vai, por exemplo, ai ah, tem uma função no meu barracão amanhã eu tenho que entender que hoje eu já tenho que começar a me preservar né, de, uma, de evitar determinadas coisas. Por exemplo, evitar de beber muito, ou beber, ou usar drogas. O droga, então, nem se fala. Evitar é, o sexo. E quando se fala o sexo, é, que se diz de corpo sujo, eu, eu, Alex, entendo que corpo sujo, que não existe corpo sujo, né? Mas é a expressão que as pessoas usam, é que você tenha contato com outra pessoa. Porque você troca energia com essa outra pessoa, troca fluidos com essa outra pessoa, né? e talvez aí um sexo solitário, vamos aí para a masturbação, né? feminino ou masculina. O que, que acontece? Quando há essa, essa troca de fluidos, quando há essa. É, no caso do homem, né? o gozo essa energia do gozo que está sendo saída pela masturbação ou pelo encontro de duas pessoas, ela, vamos dizer assim, ela diminui a nossa energia, o nosso potencial. E isso, para dentro da religião, também fica mais fraco. Então, o que acontece? A pessoa ela não fica totalmente preparada, 100%, para receber aquelas energias, mesmo que a pessoa seja que é de Ogão. Vamos dar um exemplo que não vai manifestar orixá nenhum. Por exemplo, ou, ou o ou qualquer coisa que seja. Quando você está mais fraco energeticamente você já vai ficar mais pesado, aquilo vai ficar mais sofrido para você, sofrido entre aspas, tá? Então, sempre falando, gente, não é o sexo que, que, que o orixá, ah, eu não pode falar de sexo, não posso andar pelado na frente do meu ibá como, por exemplo, ele está aqui na minha casa, eu posso, porque a roupa, né, o orixá me pega quando eu estou tomando um banho, né, de ervas, o que seja, então meu corpo não é problema. O sexo que eu tenho, por exemplo, com meu marido não é problema. É como esse sexo vai ser colocado psicologicamente, vamos falar assim, naquele preceito. Que Você, como eu acabei de falar, a gente quando entra para qualquer coisa, na hora de um preceito, na hora de uma iniciação, parará, parará, a gente tem que estar focado naquilo ali. E o sexo é uma distração. Não é proibido. É proibido na hora dos preceitos. Você foi se iniciou aquele preceito de três meses iniciais, né, de vários outros preceitos que virão, é para você estar mais conectado, mais próximo, sem desgaste dessas energias, com, com situações, vamos falar assim, mundanas, tá? Mas, abre-se um parênteses. Não venham com essas histórias, porque isso é, é, é de conhecimento comum, mas ninguém fala, porque tem gente que prefere não falar. Mas já aconteceu, aconteceu comigo, não é feio de dizer, porque eu sou ser humano qualquer outra pessoa. Quando eu estava recolhido, é, é, quando eu fui me iniciar, aconteceu de eu acordar, vamos falar assim, gozado. Eu não fiz nada, acordei gozado, porque você fica lá vinte e poucos dias num, num, né, recluso. O nosso corpo, que já está acostumado com esse tipo de situação, ele ali na, no inconsciente me levou a ter essa, essa, essa ejaculação por causa do sono. Cheguei automaticamente falei para minha mãe de santo, porque eu, desesperado, ai meu Deus, eu fiz uma coisa horrorosa, aconteceu uma coisa horrorosa dentro do Roncó, agora o orixá vai tacar um, um facão no meu pescoço. E não, gente, é, é, o nosso organismo é assim. A mesma forma que você precisa fazer o xixi um cocô é, é no nosso organismo só que se você não tem esse respeito esse entendimento e sabe que em determinados momentos você não pode fazer sexo beber se drogar qualquer coisa que seja e você faz você está quebrando o um preceito tá então se deu para entender um pouco essa explicação. Vamos lá, o Luiz Carlos Santos falou. Porque alguns órgãos se acham no direito de humilhar os hoje na casa de Axé, porque são os idiotas, né? Como eu falei, né? Ih, gente, perdi tudo aqui. Patrick Camargo, shalom. tente ouvir aqui, calma, porque senão me perco. Nilza Mendes, boa noite, butubá. chama Mutumbá. Jéssica Pereira, benção, meu pai, que ele abençoe, meu amor. Um beijo. Enorme para o povo de Aracaju. Beijo, beijo, beijo. Fernanda Rodrigues, meu amor, beijo enorme, mulher. me largou. manda uns áudios para mim, né? Pelo menos para saber como é que você tá, né, Fernanda? Fernanda tá sempre bem, gente. A Fernanda, ela tá cheia de coisa, mas ela, olha, joga tudo para cima. Tá na merda, mas joga tudo para cima. É isso que tem que ser, gente. A gente não, de não deve deixar que os problemas Tomem em conta 100% da nossa vida. Veio o problema, tenta resolver, Eu não conseguiu, gente, dá uma empurrada e vai ser feliz. Vamos viver outras coisas. Vamos lá. Edna Costa, boa noite, meus amores. Bença, Babá. Como vocês estão? Meu pai que ele abençoa, meu amor. Graças a Deus, também. bem. Como sempre, quando vai ter live uma correria, parece que nada vai dar certo, no final sempre dá, né? Vitor Faria, boa noite. Bença, Babá. Alguns nos abençoe sempre. Axé. Que alguns esteja sempre o no nosso caminho dos livrando dos inimigos e abrindo, né, para que a gente consiga chegar em algum canto, né? De preferência um lugar bom, né? Rodrigo Kreboski, o que acha de certos dia hoje que não tem sete anos arreado, além de iniciar outro sem fundamento nenhum, e se acham o tal do orixá? Olha só, o Rodrigo, essa questão da punição, né, tem a punição, vamos falar assim, divina, né? E é nela que eu acredito. A punição dos homens hoje em dia está complicado, né? Principalmente dentro da parte religiosa, né? se na parte penal mesmo já não existe isso, né? esses, grandes, esses grandes ricos aí, políticos, o povo, povo rouba, mata, estupra, faz o um diabo a quatro, joga bomba e fica aí ai, com prisão domiciliar, prisão, vai fazer lá, vai lavar banheiro, sei lá o okay, que, fica por isso mesmo, é complicado. As pessoas é que têm que ter consciência do seguinte, eu sempre vou falar isso, e espero em Deus demorar muito para morrer, continuar sempre falando. É culpa das pessoas que procuram essas determinadas pessoas, e quando se fala que ela é um Iaô, que supostamente ela não tomou sua obrigação de sete anos, você pode ter 40 anos de santo. Se você não pagou sua obrigação de sete anos, você é iaô, né? Hoje, com essa conversa informal, o porquê que eu acabei... Decidindo tomar minha obrigação de sete anos, foi exatamente por isso, que todo mundo me chamava de pai de santo, Parará, e eu não era um é bom, eu era um Iaô. Não tinha pago meus sete anos, mesmo eu tendo agora, né? esse mês que está entrando, vou completar meus 25 anos de iniciado. Agora, o povo acha bonitinho, vai para aquela casa lá, está tudo arrumadinho, gira maravilhosa que vem no disco voador. O pai de santo tá lá, todo com a roupa, que veio da Nigéria. Né, mas na maioria das vezes vem ali mesmo ali do, do mercadão de Madureira né ou ali da, do Saara que é um, um polo que existe aqui no, lá no Rio de Janeiro que vende tudo né aí comprou ali aí coloca um turbante na cabeça e fala que é pai de Santo Mãe de Santo vocês que não conhecem de nada disso gente a primeira coisa que eu falo para vocês você não tem que ter medo de ninguém que pai de Santo Mãe de Santo não são deuses ah mas eles podem jogar um feitiço em mim tá qualquer um pode jogar feitiço em você não precisa nem ser pai de Santo Mãe de Santo Basta a pessoa ter uma energia ruim, meu filho, que ela já pode jogar um cuburucu em cima de você só de falar. Né? Então, não é porque o cargo de pai de santo ou mãe de santo, porque aí vem com aquele pensamento neandertal que muitos cristãos... Cristão, e evangélicos falam né que a gente é, é servo do capeta, Pai de Santo, Mãe de Santo, não tem que se pensar que eles podem fazer tudo para destruir a vida de pessoas, não. Pessoas que fazem esse tipo de trabalho são pessoas toscas, idiotas, e que não fazem né, é, faz parte da religião, mas não representam o orixá. Porque pessoas que querem ganhar dinheiro em cima da maldade, não representam. Vai lá viver na quimbanda, vai viver na, na, na bosta que seja, mas não é uma pessoa religiosa de fato. Porque o verdadeiro religioso, ele não vai compactuar com maldade para o alheio. Agora, o fulano não pergunta nada, entra lá, acha bonito, gosta daquela patifaria e vai. Depois descobre, ah, eu não sabia, o fulano não podia... Pergunta antes, gente. Vocês ficam fazendo tanta caçação, perguntando um monte de coisa por Google. Por que que eu não procuro assim, se informar, se interar quem é aquela pessoa, quanto tempo ela tem de casa, né? Qual qual é o qual é o enredo que ela tem? De, ela é filha de quem? Ela foi feita aonde? Quando que foi feito? Porque ninguém, o povo gosta de tirar foto, né, vestido de pai de santo, de mãe de santo, pendurar lá no meio do barracão. Mas não tem ali o, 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 a biografia da pessoa, porque isso muita gente esconde. É o que eu estou falando. Vai lá para Bahia, fica lá quatro meses na Bahia, volta já com um monte de turbante dizendo que foi feito por, por Fulano do Beltrão, dá nome e sobrenome. Quando você vai procurar, não tem ninguém. Ou então tem aqueles que não tem bosta nenhuma e fala assim, ai, Fulano que me fez morreu. Porra, morreu o quê? Foi Hiroshima. Morreu todo mundo. As pessoas têm que procurar saber também que buraco que vocês estão entrando, né? Tem gente que. Ai, achei bonito, vou para ali. Já falei, gente. Quem fica procurando beleza vai, vai para o museu, que o museu tem coisa até melhor, tá? Né? Tem arte, alguém criou aquilo ali. Agora, entrar para a religião porque tem beleza, meu amor. Vai lá para a África para ver se lá na África tem esses templos faraônicos com essa beleza toda. É o pé no chão, o, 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 o bracinho ali, lá, todo cheio de. Todo branco de poeira, pé todo encarquilhado, porque eles lá é tudo pé no chão, não tem essas palhaçadas, não. A não ser que sejam os reis, né? Lá de Queto, reis, não sei Mas o, a grande maioria lá que cultua orixó na África, meu filho, é pé no chão, trocinho na cabeça, peitinho lá de fora, criança mamando. Nessa né? profusão de fashion week que o povo aqui agora no Brasil. Ah, porque tá na moda. Moda é o que deveria voltar para moda, né? Estar em alta na moda, dentro da nossa religião é respeito, é ser, querer fazer caridade, é querer ensinar as pessoas realmente quais são os valores dentro da religião. Não é essas patifarias que a gente vê por aí, não. E aí até ia falar, mas nem vou falar, mas sabe? Gente, a função da Equad. Além de dar de vez em quando mais baixa lá nos Filhos de Santo, que é muito perturbado, que tem que se organizar, elas não têm que pular na frente de Pai de Santo, não, tá? Quem tem que puxar a cantiga para Orixá, para não sei o quê, é Ogã, é a programação, vou falar assim, do Ogã é essa, é bater a tabaca e cantar para o Orixá vir. Com as mãos dele tem energia para chamar o Orixá. É, quer de quer cantar, pode cantar, mas não vão ficar fazendo aí um sarceiro mudando aí a. a, a... As funções, que é bem por aí. É Ked, que de ah, que, o pai de santo não fala nada, quem fica falando tudo, tomando conta de tudo, é que é ou Ogan. É por isso que existem esses ogãs, esses é que acham que são os próprios pais de santo e ficam dando esporro em filho de santo. Quem tem que dar, se é que tem que dar esporro, que para mim, na minha cabeça não é expor, tem que dar orientação, é o zelador e a zeladora. Ogã e Eked são funções importantíssimas dentro do barracão, mas elas têm que saber onde que eles têm que fazer, o que que eles têm que fazer. É a função deles para aquela comunidade, para aquelas pessoas, mas principalmente para o Orixá. Ogan canta, toca tambor, Eked vai lá, ah, mas Eked só serve para ser de, cara de, de Orixá? Não, Eked não só serve para ser cara de Orixá, não. Mas é que estar tá ali para dar amor, para se o Orixá está fazendo alguma coisa, está indo no caminho paizinho, ser carinhosa, pegar os filhos de santo na hora que estão lá tirando meleca do nariz na hora que o Orixá está dançando. Olha só, meu filho, respeita o Orixá, ela, porque também elas são mães, e elas têm que dar essa doutrina. Agora, se o zelador não consegue passar nada disso para ninguém, vira o Oba-Oba. Aí tem o Zogan querendo fazer a maluca. Gente, vamos evitar de usar microfone aí, né? Na hora de, das coisas, tá? Tá ficando feio um monte de negócio com microfone aí, hein? Quer, faz, quer fazer uma declaração de qualquer coisa, porque o barracão é gigante, que tem 30 metros, 30 quilômetros de distância, o que tá lá, tá, não tá ouvindo? Você pode até pegar o microfone, mas vamos parar diminuir um pouco essa coisa, porque parece o The Voice, hein? A pessoa tem uma voz maravilhosa, o Ogão tem uma voz maravilhosa, o Pai de Santo tem uma voz maravilhosa, mas vão evitar um pouco esse negócio de ficar tirando, cantando cantiga de fundamento, do xirei e tudo mais, de microfone. Ah, é pobagina, não sei o quê. Vamos parar também com esse negócio, hein? Ficar cantando de ir pra Exu com microfone. Estão me irritando com isso, hein? Dou nome não, porque eu também não sou obrigado a dar o nome, porque eu também nem sei, porque eu não lembro nem o nome que a pessoa que conversei hoje. Ai, meu pai, Cláudio, chegou, vamos lá. Ultimamente, as energias de alguns estão deixando a desejar por conta da falta de respeito. Ações naturais e espontâneas do corpo não é pecado. Ações provocadas no corpo, aos olhos do orixá, é pecado. Exatamente, pai, é isso que eu falo. A gente pode fazer o que a gente quiser com o nosso corpo, mas quando a gente sabe que tem que, naquele momento ou naquele dia, tem que estar organizado para determinadas coisas, sabe que não pode fazer, viado. Por que a pessoa vai lá, aí. Bicho, eu estava toda organizada, estava vindo pro barracão, já preparada para o meu banho de, de erva, com minha roupa já passada, engomada, mas o bofe cafussu passou ali, entrou no, numa viela, me chamou, ai, o corpo me chamou. Ah, bicho, dois estava na tua cara. Sabe? Aí é que eu falo: você tem que ter um pouco de força para lutar contra determinadas tentações, né? Porque se você entrou. Para uma religião, para uma seita, para o que for, gente, existem doutrinas dentro de qualquer lugar. Se você não consegue se adequar a essas doutrinas, caraca, não fica em canto nenhum, porque tudo existe regra nessa vida, gente. Quando você entra para um trabalho, não tem regra. Não tem hora para entrar, não tem hora para almoçar. Às vezes, nem tem hora para sair, mas não tem. Então, por que, que a pessoa vai ser rebelde? Quando a pessoa quer ser rebelde, gente, ela não precisa estar vinculada com nada, não. Porque quando você faz compromisso com uma pessoa, ou com a energias, ou com o Orixá, com o que diabo que seja, você tem que cumprir esse compromisso. Quando é que eu quero ficar puto da minha vida, desculpa, é eu ter horário e a pessoa não cumprir. Gente, eu falo para a pessoa assim: olha só. O jogo seu é duas horas da tarde, gente. Duas horas cravado, duas e um, já tá me irritando. Eu já mando um aviso pra pessoa dez minutos antes, tá tudo certo. Tá. Cinco minutos eu falo, ah, já, já te chamem. Porque eu gosto de pontualidade, macumba é uma coisa que não tem pontualidade. A macumba quer começar às dez horas, três horas da tarde, tu chega, nem começou ainda. E isso cansa. Sabe, você tem que ter organização, gente. Sabe por que eu falo que tem que ter organização? Já fui em duas casas aqui em Itaguaí, é, já fui em duas casas, não é só de Itaguaí, de, de Angola, que eu gostei muito, porque era assim: é para começar 10 horas, começa 10 horas. Sabe por que eu aprendi isso na igreja messiânica? Quando você se propõe a qualquer coisa que seja, principalmente quando se fala da parte espiritual, se você fala assim: olha só, no dia tal eu vou, sei lá, me dedicar a, sei lá, cantar para Exu, um exemplo. No meio dia eu vou cantar para Exu, um, todo dando um exemplo. Aquela entidade, aquela energia, ai, perdão. Fica pre se preparando para aquele horário, estar ali para receber aquela louvação. Então, se aquilo atrasa, me parece que a entidade foi, fica assim: "Pô, vem cá, não marcou comigo, por que que tá atrasando?". Porque, gente, qualquer pessoa, existe uma questão de etiqueta, de educação que se diz que entre um encontro, né? Ah, marcou um encontro, alguma, alguma coisa. Você tem uma tolerância de 15 minutos. Que a pessoa se atrasou, quebrou o pé, deu uma caganeira, por que que seja. Mas, gente, Candomblé Black marcou uma, uma hora X. As entidades, as energias, elas ficam organizadas para aquele momento. Se você atrasa duas, três horas, gente, é uma falta de respeito. Além das pessoas que estão ali esperando, morrendo de calor, de fome, o que for, está com as energias também. Não sabe que não vai dar tempo de fazer determinadas coisas, porque o ouro vai demorar, a gente, marca para mais tarde. Porque não dá. Há, há muitos anos atrás, quando eu fui com a minha mãe de santo, agora o barracão é de uma outra pessoa, eu quis morrer de ródio. Era uma macumba que era para começar, vamos dar um exemplo assim. Eu acho que era meia-noite e pouca. Gente, eu saí de lá, eu e Jorge, cinco horas da manhã, a macumba não tinha começado. Como é que é isso? Aí, nesse intervalo que aconteceu, os filhos de santo, todos já estava bebendo cerveja. Falei, gente, como é que é isso? Nem teve ainda, não começou nada. O povo já está tomando cachorro. Daqui a pouco está na sala do dando, dando orixá. Aí, ó, irritado, hein? Alessandra Viana da Cruz, pai, pai Alex, se a pessoa se iniciou, só que não deu obrigação de um e três anos, etc., é o quê? Ué, é IAO. Né? O fato de a pessoa não dar obrigação, gente, ela vai ser IAO. A Bian é aquela pessoa que não foi iniciada, o IAO é aquela pessoa que se iniciou. Se ela pagou ou não obrigações, ela é IAO. Né? Enquanto ela não pagar suas obrigações e outra coisa, tá, gente? Não adianta esperar completar 30 anos de santo para fazer um pacote só, não, tá? Obrigação de um ano. Ai! Tô com 10 anos, vai pagar a obrigação de um ano ai, mas eu não posso juntar não, não pode juntar não faz a maluca não, algumas casas, né, pode até pegar um e três, porque não que a um não tem importância mas você pode meio que juntar um e três, tá, mas agora ai, vamos juntar três com, com com de cinco como algumas casas tem, Ah, vamos juntar logo com a de sete não, tomou num ano a de três, vamos dizer de um, espera mais um ano, toma de três espera mais um ano, toma de cinco espera mais um ano, toma de quatro até você se organizar aí, tá mas eu não tomou, gente, não morre por causa disso, não, tá? Eu, por exemplo, como eu estou falando, vou tomar aí. Estou caindo aí para meus 25 anos de iniciado, tomei meus 7 anos aí há três anos atrás. Olha, olha a discrepância, tá? E graças a Deus estou aqui, né? <laughs> Ai, Pedro Paulo Pinto, Beijo, meu amor, chegou! E eu não falei nada com ninguém, né, gente? Alessandra Viana da Cruz. Desculpa a minha ignorância, eu não entendo nada. Minha nega, não entende? Então, pergunta. Pode perguntar. Se eu souber responder, eu respondo, tá? Ih, gente, apareceu até uma pessoa aqui, ó. Facebook User. Boa noite, Alex. Prazer. Janaína. Prazer, Janaína. Bem-vinda, meu amor. Elias da Angola. Boa noite, Alex. Boa live. Gratidão. Ah, eu que agradeço vocês. Um beijo, Elias. Um beijo enorme. Ai, troço subiu, meu pai. Mônica de Oiá, independente de ser orgânico ou é quer, é, respeito é trocado. É respeito para ser respeitada. Minha amiga, é mais ou menos isso. O grande problema que todo mundo fala, mas ninguém quer acertar, é que essa nova geração de, de dia hoje de pai de santo, dos kambau a quatro que seja, eles estão fazendo as coisas à moda que eles querem. A moda tradicional, gente, quando você fala de tradição, a palavra por si só já se diz. Né? É, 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 são situações, conceitos ou é, ações que tem que ser, que já é antiga, que tem que ser respeitada. Ah, existe uma modernidade? Gente, existe. A gente estava até brincando hoje daquela esteira ortobon para aquela esteira mais fininha. Por que, que você não pode realmente dar um conforto um pouco a mais para o seu iau, né? A esteira lá você vai forrar com. Com os achés que tem que forrar embaixo, com as folhas, tará, com as ervas, colocou a esteira em cima, né, o solzinho o e tal. tá lá os ossinhos socados no chão. Tem que sofrer? Não, tem que sofrer. Você pode colocar um, um, uma esteira um pouco mais grossa. Mas aí do começa também a inventar, ah, já que dá tem uma esteira, aí estou com frio, já rola um edredom coloridinho. Ai, ah, quero um, um, um travesseiro de pena. Gente, a pessoa tem que, A gente tem que fazer concessões. Tá? Tem coisas que realmente não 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 devem entrar no, no ronco. Mas por exemplo, a pessoa está toda fusada lá, toda trabalhada, com um problema na coluna e precisa de ter de repente um conforto de um de um, de um de um vamos falar de um travesseiro por uma questão de saúde coloca o travesseiro o adesão não vai morrer por causa disso. A pessoa não vai morrer perante o adesão por causa disso. A pessoa tem um problema lá toda ruim. Não pode tomar um banho gelado na madrugada porque vai Pegar uma pneumonia e vai desacuendar antes de sair. Pode dar uma quebrada? Pode. Eu não sei porque tem esse critério de que todo mundo tem que tomar um banho gelado. Aí entra aqueles né, que falam: ah, porque isso remete à escravidão, porque tem que ter esse sacrifício. Gente, vamos entender o que, que significa a palavra sacrifício. Você é uma pessoa que já está idosa. Quando eu falo idoso, né, eu, até isso, essa palavra idoso, que antigamente, quando você falava com 50 anos, você estava quase com o pé na cova. Hoje em dia mudou essa nomenclatura de quem é idoso, terceira é idade, quem é novo e tal. Supostamente, você pensa que uma pessoa que está lá com seus 14, 15, 17, 20 anos está aí na flor da idade. Pode pegar a chuva à vontade que está aí. O corpo está na resistência. Ou não. Já uma pessoa mais idosa, bateu um, um vento sudoeste, a pessoa já está toda gripada. Igual a mim, né? Esquentou, já ficou todo fusado. Por que, que a pessoa vai ter que ser obrigada a tomar um banho gelado? Toda lá, toda cheia de reumatismo. Não, gente. Coloca uma aguinha mais morna. Coloca, assim, um chuveiro numa águazinha mais morna. Não vai tomar aquele escaldapé. Mas coloca. Qual é o problema? Ou ele só vai ficar menos ou mais por causa disso? Ah, o banho de erva. Gente, tem banho de erva que você vai ter que fazer com, banho, com, com água mais morna. Que a gente até fala que é banho quente. Por que todo banho de erva você tem que tomar com aquela água que vem do riacho do Himalaia? Não, gente. Com traché, é a pessoa não está está tomando banho de erva e estar pensando na, na, na punheta que ela vai tocar lá na frente com o pai de santo, com o Ogã, com o irmão de santo gostosinho. E ficar rezando para que venha o Ogã gostosinho, jogar água no lombo dela. E quando eu falo dela, é da, da gay mesmo e das mulheres. As mulheres que não... Ah, eu prefiro que aquele paiogan, que é gostosão, ao invés de ficar sentada de costa para a porta onde que vai tomar o jato d'água, elas já querem ficar nuas as pernas abertas esperando o jato do abô. Um tapa na cara dessa gente. Por quê? Você não pode misturar o teu querer, o teu prazer que você tem lá fora, a sua libido, ela tem que parar na entrada do portão da, da casa de axé. Você olha para o seu irmãozinho gostosinho, gente, ele é gostosinho, mas para com isso. Quer arrumar pegação, vai pra, pra arrumar pegação no Tinder, na casa do caixa prego, dentro de barracão, as pessoas não têm que ficar nessa suruba, não. Louca por aquele. Ai! O, o, o bofe chegou lá, sobrou só um borinho, um obispo, lá que o diabo aí tem que tomar um banho de couro, As bichas ficam tudo nervosas, fica todo mundo nervoso, porque o bofe é aquele bofe magia. Todo mundo quer dar o banho da, no, no tal do bofe. Até o pai de Santos fica lá. Os bicos do peito duraram. Deixa que eu vou dar banho, porque é meu filho. Que filho, gente? É o fogo no rabo. Porque, primeiro, eu já fiz vídeo há muito tempo atrás falando disso. Você vai tomar banho de erva? Você não tem que ficar em pé, não. Banho de erva. Você tomou seu banho lá, que tem que tomar, como qualquer lugar, baixa, bate seu, sua palminha lá para chamar quem tá lá fora esperando para tomar o banho de erva. Você fica de costa para quem vai jogar o banho de erva, abaixado, o máximo que a pessoa vai ver é o teu, né, teu reguinho aqui, jogou lá, o banho que foi, se o orixá tiver que passar a pessoa passou, se também não passar, não passou acabou, a pessoa continua abaixadinha, a pessoa que está jogando banho sai, fecha a porta aí a pessoa se levanta, tira o excesso se seca, se tiver que se secar se veste e ponto final nesse negócio, ué, todo mundo jogando tá parecendo a Rita ali no banho de chuva hum. socão, hein socão nessa gente Igor Guzzo, sim, eu tô chegando mais cedo agora porque o povo né, me reclamou, porque eles querem ver futebol, querem ver os esboço correndo então as lives agora vão começar às sete horas tá? Que aí dá tempo também eu poder sentar meu rabo para comer com mais tranquilidade né? Porque a live começando às oito eu nunca consigo terminar, já tem uma hora gente de live, aí ó Júlia Maria Freire, beijo oh, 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 oh. deixa eu tentar ler aqui porque ficou uma confusão, tá? Adriana Borges Neuhaus Verdade, concordo com você. Obrigado, meu amor. Obrigado, obrigado. Vamos aqui. Luciana Santana. Estou assistindo uma live de Otan Sincera. Obrigado. Eliana Parok. Concordo com você, organização e respeito. Uh, beijo, beijo, beijo. Gente, olha que eu não dava tempo de eu beijar, beijo, mandar beijo para todo mundo, nem né? abençoar. Meu pai abençoe todo mundo, tá? Porque eu estou sozinho. O Jorge já, já desceu também, que eu não estava. Elias Dal. Para o plano espiritual não existe atraso. É o um de respeito enorme, com certeza, é o que eu estava falando. A Juliana Maria Freire e a jantinha de madrugada. Hum. Bom, eu não sei se ela está falando de jantinha de madrugada dentro do Kong, porque gente, tem gente que passa no Kong e está comendo até as, as brocas, os pitocos de <laughs> <Fica> na parede. <laughs> Olha Luciana Freitas, eu tenho 45 anos de idade, vou tomar meus 21 agora em setembro. Parabéns, minha irmã. Só que ainda tem isso, né, gente? O Vero me perguntar várias vezes, a gente tem que tomar os 14 e 21? Alguém falou que sim, né? Até meu zelador, esse dia, falou, gente, quem criou isso é para a questão mesmo de arrancar mais dinheiro, né? Tanto de quem está tomando, de quem vai e quem vai pagar para tomar. Porque, gente, não se fala para todos os lados, todo mundo canta isso, que quando você toma seus sete anos, você fechou o ciclo. Até onde eu entendo, até onde que eu percebo, até onde eu acredito, depois de ter sete anos, gente, vai pagando aí teus boris, toma bori todo ano, para você fortalecendo cada vez mais o teu, teu ori, para o teu ori estar tá sempre em conexão aí com o teu orixá ficar mais forte. Tudo mais. Ah, não, 14 anos, para o povo ver que você tá recebendo, vai fazer mais o quê? Não tem mais nada para montar. Vai matar o quê? Ai, no, no, no dos sete anos matou um cabrito, agora vai matar o quê? Um dinossauro? Não vai. Ai, porque a roupa vai ser só para isso, só para gastar. Porque não tem. O que acrescentar mais, gente? Colocar mais o quê? A pessoa já recebeu o que ela tinha que receber com sete anos, acabou. Se ela recebeu o cargo de ter casa aberta, vai abrir tua casa e vai viver. Eu até entendo que, como existe essa exigência das pessoas que ah, fulano não tem 14 anos, ele não pode dar, porque na pessoa que chegou na casa precisou tomar 14 anos. Se fala para todo mundo que seus sete anos fechou o ciclo, se você está com 45 pagou teu 7, supostamente você poderia fazer tudo. Porque com os sete anos, se você receber o teu cargo de abrir casa... Quem que inventou agora essa história do 1421? Se você não tiver, você está na merda. Não está na merda. Teu aristóteles aceitou tudo. Já te deu a, a sua mão de abrir jogo, abrir casa, abrir cabeça dos outros, abrir tudo. Mas, por uma questão que alguém que organizou, que eu sempre falo isso, o candomblé é muito misterioso, porque certos conceitos, você procura por aí com os mais velhos, eles não sabem dizer quem foi que inventou. né? Ai, por que que o... É, sei lá, vamos colocar aí... Uma coisa que eu sempre brinquei, né? Nossa, o baloaê deve estar de saco cheio de tanta pipoca, gente, que só dá uma pipoca para ele, sabendo que o baloaê tem outros tipos de comida. Ah, não, mas outros tipos de comida é por causa da qualidade. Mas qual é o que representa o baloaê? Pipoca. Toma-lhe pipoca. Eu estava até falando com o Kleber lá do Rio Grande do Sul. Eu não sei o que é esse povo lá do Rio Grande do Sul, que se diz lá que é quimbanda, que o negócio das pombageiras, a quantidade de pipoca que eles jogam para tudo quanto é lado. Pra, não, não entendi, eu ainda vou pegar o Kleber para dar uma aula para gente de onde que veio essa história de pipoca, qual é o relacionamento da pipoca com, com os catiços lá no Rio Grande do Sul fake user, meu esposo conheceu o senhor hoje lá em Itaguaí ah, era ele que estava lá então na loja gente, o nome dele é Alex também, né e arrasou, gente, olha, simpático mesmo ele até falou assim, gente, ele, eu não conheço muita coisa, mas eu gosto de conversar com quem entende, até falei para ele, olha eu não sou um profundo conhecedor, tanto que o dono lá da que eu falei assim: olha, eu não manda nem cantar nada, porque eu só sei música da Madonna, Tina Turner, né? Lady Gaga, mas cantar mesmo. Ele, mas você não sabe? Não, não sei, gente. O pior é eu falar que sei, não sei, né? Conto muito porcamente, desculpa, né? É pro meu orixá e os outros eu faço uma micagem, dependendo se é aquela cantiga é mais conhecida, aí você já vai. a mandar eu fazer um, sai não, hein? Pai, Wilson Vital, meu amor, boa noite, bem-vindo. Como eu estou demorando para responder, né? Vamos aqui tentar ler algumas coisas, gente? Eu parar de falar um pouco. Ana, Ana Gaio Valério, boa noite. Boa noite, meu amor. Pai Alex e Pai Jorge Mucuiu. Jorge não é pai, não, tá? Só para esclarecer. Não estou diminuindo o Jorge, não. Mas o Jorge nem feito ele é, tá, gente? Jorge é meu companheiro de caminhada, de vida espiritual. Mas Jorge não é pai de santo, nem iniciado, tá? O Jorge, se a gente colocar... Ele pode ser dizer que ele é um Abian, tá? Ele frequenta, vai nos lugares, bate palminha, tem uma fé até muito maior do que eu, tá? Mas ele não é pai, não, tá, Ana? Só para esclarecer, tá, meu amor? Que amanhã Sam e Pai Molus abençoe sempre. Assim seja, meu amor. Axé. Viviane, meu amor! Beijo, meu amor. Obrigado a você. Oh, eu acho que eu já passei. Meu boril foi em abril este ano. Faço o ebó, confirma. A necessidade, isso me fortalece muito. Sim, gente. Às vezes a pessoa não tem necessidade de se iniciar, não. Às vezes a pessoa precisa tomar um ebó para encontrar um rumo. Toma um Bori ali encontra o um rumo. Eu sempre vou falar para as pessoas: para com essa ideia de que você tomou um ebó, que você tomou um bori, que tomou um obi, ah, eu sou filho de santo do fulano de tal. Obi, Bori no, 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 não te faz vínculo com a casa, não, tá? Tu fica, pega o vínculo porque tu fica ali frequentando. Mas isso não te faz filho de santo, não, tá? Bori... Como diz o meu pai de santo, é uma coisa que alguém... Não é que criou o Bori, tá, gente? Mas é, cliente é que você manda Bori para a cabeça do cliente. Toma aí, vamos tomar um borí, Mil reais, toma um borí e, e, ó, pega a quartinha, some daqui. Ou faz isso. Minha casa agora no borí agora nem, nem nem Bauri tem mais. Acabaram, porque veio com a ordem de cima lá. de se que não tem. Viviane Lima, infelizmente, estão banalizando o candomblé a raiz. E fazendo uma mistureba danada, Desse tipo. Sônia Frantes, boa noite, boa noite, meu amor. Vamos por quê? Nilza Rosa. Oi, minha mãe está perguntando qual seriam as, as outras coisas que o Baloa come. Ah, é o Baloa come feijão preto, né? feijão preto cozido. É... E agora você me. Ai, quase caiu tudo. Feijão preto cozido. A, a pipoca, por exemplo, você pode fazer a pipoca, aí vai depender, tem, tem, dependendo da situação. Tem a pipoca branquinha, sem nada, né? tem a pipoca com dendê, aí o pessoal fala ah, mas a pipoca com dendê não é para encher o caveira? Tem, uma, tem uma, um bafãozinho que você pode colocar pipoca com dendê, sim, para o baluaê. No meu caso, não específico, porque já algum negócio dele é ligação, poxa lá, então é tudo branquinho. Mas o feijão preto, ah, mas o seu, seu não é... Não sei o que, feijão preto é outra história, gente. Feijão preto pode fazer, cozinho feijão preto. Tem outras coisas, gente. Por exemplo, se você não quiser nada disso, mas você fazer um belo de um acaçá, o acaçá é, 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 vamos falar assim, a comida top de todos os orixás. Acaçá vai em tudo, quanto é coisa. Não, não tem feijão, não tem arroz, não tem nada para fazer. Faz um belo de um acaçá e coloca lá, que o orixá vai ficar feliz da vida. E é isso. Vamos lá. Beto oi, meu amor! Qual sua opinião, o que fazer quando o filho raspa e não incorpora o orixá de, fei... de jeito nenhum? a ah, oh, Júlia, Maria Freire, olha só. É, na iniciação, a, a importância da incorporação da incorporação não, da manifestação do orixá, se ele vai se manifestar ou não, isso para mim é secundário. Tá, isso não é, não é tão relevante. Relevante na hora do jogo, ali, na hora do lelele, que o, que o, o zelador ou a zeladora tá fazendo os fundamentos e tá ali consultando o oráculo, e o que, que o Orixá está dizendo é que é importante. Criou-se essa lenda de que se a pessoa não recebe o santo ali, ele vai ser ogão e Eked. mas é visto no jogo, antes da pessoa recolher, se ele tem. Esse, esse caminho de ser Ogan e Eked, Se tiver, ok, já não vai ter problema mesmo. Aí vem aquela situação. Mas ai, foi iniciado como Ogan e Eked Agora, depois lá não sei quanto tempo, a pessoa, depois de 300 anos de santo, está recebendo aí, manifestando o orixá. O que, que aconteceu? Aconteceu que você volta primeiro dez casinhas atrás e vai começar alguma coisa de novo. Agora, a pessoa que tem o caminho de ser rodante e o orixá não veio, essa é a menor das preocupações é melhor o orixá não vir e o pai de santo, sei lá quem é vai lá na sala e fala, olha só, estou tirando meu iaô, o orixá respondeu, parará, ele é tal tal, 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 tal mas ele vai sair acordado, mas o povo não quer perder a, a como é que se diz o ego não, filho de santo meu, tem que sair virado com o orixá como eu já vi vídeo, de ué, como é que é orixá, se você deu um nome lá dentro agora você quer que eu passe vergonha aqui e você não vai soltar seu nome, que vergonha é essa Pergonha perante os outros, se eu deixar lá dentro, porque eu sempre vou falar. Qualquer um pode até dizer que eu estou errado, mas realmente o que o que importa para o orixá é o que acontece lá dentro. Se aqui fora a casa tá cheia, se tá cheio de penduricário, se, se o Ogã que está ali no, no Atabaque é o mais conhecido do planeta, se a pessoa que tá tirando cantiga ganhou o The Voice dez vezes, se, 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 se é a Ed que está conduzindo tem a melhor roupa do mundo, pouco importa para o orixá, porque o que ele tinha que receber, ele recebeu lá dentro, o fundamento, o axé, a energia foi lá dentro, quando isso, fala em direito, mas vamos pensar que fez. O que está aqui fora é para, como dizem por aí, é para os outros bater palma. Para encher a barriga dos outros, para ver se está certo ou está errado, que nem sempre o que está fora está tão certo assim. O que importa é lá dentro. Se o Orixá não virou. Gente, tem uma saída ótima, para não ficar tão ruim, né? para a pessoa não ficar falando que é marmoteira. Ah, Fulano foi feito de axé. O que, que é feito de axé? Uma hora o Orixá decide. Gente, porque a decisão cabe ao Orixá, não cabe a gente. Eu não tenho que. Fulano, não veio orixá, fecha o olho, porque eu já te ensinei, vai lá para fora, dá três voltinhas, dá um pulo e fala o nome. Porque o nome a gente tem que saber, não tem que ser mistério para ninguém, nós temos que saber o nosso Urumcó. Tem que saber, gente. Ah, não, não vou falar. Vai fazer o que com o Urumcó, gente? Ah, se pegar o Urumcó da pessoa, vai queimar a pessoa, porra. Vai queimar o nome da... Vai queimar a pessoa por causa do Urumcó. Gente, me desculpa, os meus mais velhos... A e a benção. Essas pessoas que têm esse pensamento que fulano vai usar do Ibar, do, do, do urucó, do não sei de quê, da qualidade do oudu da pessoa para queimar ela, é, é, desculpa. Vou tornar a falar, meus orixás agora, né, meus orixás, não, meus ibais agora estão morando comigo, porque meus orixás sempre estão comigo o tempo todo. Eu não posso acreditar que alguém venha entrar aqui na minha sala, na minha, na, no meu quarto, é, que agora é, que eu, é minha, onde eu tenho a minha mesa de jogo, que a energia da pessoa vai fazer com que o meu Ibá vá explodir. Primeiro que se meu Ibar explodiu, eu vou lá e coloco o outro no lugar. Porque o importante não é o Ibar, é o otá. Pego o otá, peço perdão, vou lá, dou um banho de erva, faço tudo que tem que colocar e coloco no lugar e está tudo certo. Ah, mas que horror que você está falando, Jorge, é isso. O que importa não é o, o, o Ibar, ai, quantos pratos, quantos isso tem. Não, o que importa é, o, é a pedra que está ali dentro que foi sacralizada. Se você abre o teu IBAC teu depois de 300 anos vê que os busos estão todos carcomidos, o que é que tu faz? Coloca o novo. A, a, as, as moedas que você colocou se dissolveram naquilo ali, vai lá e coloca na no moeda nova. A pedra é que tem que ser importante, que está ali. Ah, mas que é boa pedra. Faz o quê? Vai lá e reconsagra tua pedra. Ah, isso que maluquice, que está falando. Não, não é maluquice, não. Se você sai de uma casa de santo, vai para uma outra e aquele teu anterior lá não quer te entregar as tuas coisas, você então não vai, nunca mais vai viver teu santo? Não, você vai para uma casa nova. O pai de santo, a mãe de santo lá, vai te levar, vai fazer todos os orô que tem que fazer, vai lavar a tua cabeça, não é tirar a mão de vumbe, porque só se tira a mão de vumbe de, de pai de santo ou mãe de santo que estão mortos, pai de santo que está vivo lá, que arrumou a encrenca, que não quis entregar nada, ele está vivo, você não está tirando mão de Vumbi. você está tirando, está tá lavando a cabeça da pessoa para entrar a energia da pessoa que tá, que vai poder de cuidar, se a pessoa não quis entregar nada, você nunca mais vai poder caminhar, não, você monta tudo de novo, vai ser sacralizado, aí fica aquela pessoa com 500 e mais, eu por exemplo, a segunda casa que eu, que eu fiquei, que era onde eu tomei meus três anos, o pai de santo lá disse que despachou tudo, sei lá o que, que, que ele fez. Não estava me importando com aquilo, que não era aquilo que eu estava vivendo, que, enfim, montei tudo de novo, está lá, meu Ibá está ali, com, com o ataque tem que estar, tá, parará, parará. O meu primeiro Ibá, quando eu fui iniciar, até tá lá na minha casa da mãe de santo, no dia que ela fechar os olhinhos dela, o que, é que eu vou fazer? Vou lá pegar meu Ibá. O Ibar é bem menor do que o que está aqui, o que eu vou fazer? Eu vou pegar o ataque que foi ali, meu primeiro Otaque, o primeiro ataque foi sacralizado, o meu orixá eu vou colocar junto com o que está aqui. Pode, pode, porque eu, eu confio. Eu confio no que o meu orixá deseja para a minha vida. Eu não posso acreditar que o outro tem que ser mais forte do que eu, porque meu orixá que carrega aqui, vocês todos carrega você. Então vamos parar de ter esse medo de queimação. Quem tem medo de queimação é porque tem a mentalidade de que o outro é sempre mais forte. Quando você consegue perceber que você é igual a todas as pessoas, só pode ser diferente, que de repente o outro tem um pouco mais de conhecimento, ou mais cultura, ou mais saber de qualquer coisa, mas isso nivela todo mundo. Todo mundo é igual, porque todo pai de santo, mãe de santo, foi a algum um dia. Ficou lá preso 21 dias, tomou banho, tomou baixo, tomou grito, tomou coisa, comeu canjica sexta-feira, ficou fedendo porque não podia passar um desodorante embaixo do braço. Agora, esse povo que parece que agora está com os turbantes de Masterchef, e acha que eles são o supra-sumo e, e quer desfazer das pessoas que estão entrando agora, é porque esquece seu passado. E quem esquece seu passado, meu amor, é só quem tem Alzheimer, tá? Só isso que eu tenho pra dizer, ó. E <laughs> louca para gritar. Vamos lá. Jossara falou: show, parabéns. Você é muito esclarecido, faz a diferença. Por isso te admiro. Acho... Obrigado, meu amor. Viviane Lima tenho, sou filho de Obaluaê com Oxum, e, de, e depende, e, e depende muito dos orixás que acompanham para dar a comida, por isso é importante ter ensinamento e orientação do Pai de Santo. Sim, gente, até porque tem umas comidas que tem uma, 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 um porquê de ser, né? tem, por exemplo, você vai dar um, um agrado para Ogum, tem gente que usa palito de dente, tem gente que usa, o oh, esqueci o nome, que é da coisa da, da, da da, da mangueira, olha, que a mangueira louca, do, do coqueiro. Aquele. Um é para o Ogun ir lá guerrear contra os inimigos, né? que a gente fala que são os nossos inimigos espirituais, o pessoal é para abrir caminho. O outro é para apaziguar, É igual a história: mel tem função, dendê não é para esquentar, dendê é pazigo, qualquer orixá. Ah, mas é para colocar para o oxalá. Não se coloca porque inventaram esse tan, criaram-se esse tan. Mas o dendê não é para esquentar, como se coloca para esquentar o Exu. Para esquentar o Exu não é nem dendê, é pimenta. Ai, que quer que o eixo trabalhe, taca-lhe pimenta no Exu. Olha seu eu sou Exu, meu amor. Estava com um copo de leite do lado. Porque esse povo que quer esquentar Exu para quê? A Exu não está fazendo nada, eu vou esquentar. Será que é o Exu que não está fazendo nada ou é a pessoa que não tem merecimento? E taca pimenta no Exu. Pimenta é para, gente, é um tempero, agora quer socar pimenta para ar, porque eu tô colocando para queimar o fulano, ah gente, toma vergonha na cara, vai ficar usando as entidades para queimar o fulano, vai lá, resolve lá, mete a cara, dá logo um tapão, toma um tapão também, vai todo mundo preso, acaba com essa palhaçada. Facebook user, pai Alex, não sou iniciada, mas faço bori todos os anos e tomo é boa sempre, perfeito. Mar Lima, boa noite, Butumbá. Amo seus ensinamentos, parabéns. Ai, obrigado. Vamos lá. Viviane Lima, Oxalá, olha a humildade. Seu, olha, olha a humildade do seu coração. Oxalá ama roupa de algodão e simples. Sim. Mas agora estou vendo os oxalá, gente, que parece o, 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 o rei Midas. É tanto troço que eles estão colocando em cima do Oxalá. O xalá não anda nem mais curvado, gente. Agora, se você se colocando o xalá lá em cima daquele negocinho eletrônico, sabe? Que você faz assim, anda com aquela luzinha piscando. Só falta isso. Para acabar... Para o candomblé acabar logo, para o povo cair na guacha. Está nesse nível. Cláudia Puxex, meu amor, boa noite. Beijo. Sumida, né, Cláudia? Gente, vamos tentar parar de... Kátia, eu sou meio esculhambado para falar as coisas, tá? Mas eu, olha só, para quem me conhece, eu sou isso daqui mesmo, tá? Não é personagem não, tá? Só meu nome que é inventado por causa daquela história que eu já contei, porque do Alex Otan, né? Que há muitos anos atrás eu tomava calmante do Alex Otan e aí uns amigos que tinham uma ONG voltada para da prever, prevenção de HIV/AIDS e DSTs tinha uma casa aí eles me chamaram para fazer algumas apresentações lá e eu queria um nome, né? Fazer uma coisa meio caricata, né? Me vestir de mulher, mas nunca parecia. Mulher, aparecia mulher, parecia mais um dragão. E eu não queria colocar esses nomes que, né? Que as viadas gostam, né? Ah, Stephanie. Não que quem tem esse nome esteja errado, não. Mas aí eu falei, ah, vamos criar um nome engraçado. Meu nome é Alex. Eu tomava muito Alex, Alex Otan. Então, vai ser Alex Otan. Então, para quem não sabe é isso, tá? Porque de onde que veio esse meu Otan? Isso não é meu sobrenome, não, tá? É, vamos então colocar aqui o nosso ganha-pão de todos os dias, tá, meu amor? Porque né, a gente precisa de um aquazinho. Então, gente, lembrando, às segundas-feiras, marquem com antecedência suas consultas, que está pela, pelo valor de R$ reais. Mais uma vez, lembrando que às segundas-feiras o horário também foi reduzido para meia hora, está Estourando, viado, 40 minutos. Estourando. Porque eu também, gente, eu tenho que descansar, né? Pensa que é fácil aqui. Eu estou uma hora e cacetada falando com você. Agora, tu imagina o dia inteiro eu falando com as pessoas. Chega uma hora que a garganta está indo para caixa-prego, né? É, aliás, quem me pergunta onde que fica o caixa-prego, eu não sei. Coloca no Google se vocês acharem. <laughs> Ai, onde fica o caixa-prego, viado. <laughs> o telefone, então, para marcação de consulta é aqui. Tá? de terça a sábado o valor é de 100 reais gente eu tento me organizar a partir das duas horas porque se eu tiver que ficar marcando consulta muito mais cedo do que isso tem que ser uma coisa muito excepcional porque eu tenho uma vida para viver tá e quando não estou vivendo estou dormindo mesmo eu quero dormir até mais tarde dá licença me desculpa né por exemplo, hoje eu estou todo escassetado. Eu ia passar o dia inteiro para limpar, mas deve sair para fazer as unhas, cair lá na baraqueçã para conversar e cheguei que sou na hora do peito, tá? Mas vocês aí do Rio Grande do Sul, do resto do, né, de todo o do, do nosso grande Brasil, que precisam de uma orientação de uma consulta presencial ou por chamada de vídeo, assim como é a minha minhas consultas também, tá? Presencial segunda-feira, nem pensar, porque não tem como enfiar esse povo todo aqui em casa, que quer presencial, e sempre lembrando também, tá, gente? Não vê que esse negócio com a família toda querendo presencial qualquer dia que seja, porque eu não atendo pessoas da mesma família, marido e mulher, no mesmo dia. Tá, eu sempre vou, vou, vou. Ah, mas eu queria. Não tem querer. Quem quer sou eu, porque a casa é minha. Desculpe se eu estou sendo grosseiro com algumas pessoas. Eu tenho que preservar a segurança da minha casa, porque aqui a é minha casa não é barracão. Eu atendo dentro da minha casa. Então, por exemplo, se o Jorge sai é para trabalhar, eu vou estar tá aqui no segundo andar da casa jogando. Eu não vou largar uma pessoa que eu não sei quem é lá embaixo, com a minha televisão de, <laughs> de 50 milhões de polegadas, com meus gatos, meus cachorros, porque. Gente. Vamos ser sinceros, né? A gente sabe quem é a pessoa, mas a gente não vive no coração de senhor ninguém. Então, para quem que quer fazer a maluca, que quer vir com uma Kombi aqui com 300 pessoas, não vai. Quer marcar? E até porque também eu sigo uma coisa chamada, ó, agenda. Então eu vejo aqui que é o horário que pode. Ah, mas eu queria marcar um horário, eu e meu marido, no mesmo dia. Tá ok, vamos dar um exemplo. Eu marquei o fulano às duas horas da tarde, disse, eu tenho que ver como é que tá, e vou atacar o marido da pessoa três. Quatro horas depois, ou vai ficar aqui socado dentro de casa, parecendo é, a sala de espera igual de dentista, mas não vai mesmo, viado. E aí, para vocês aqui do Rio de Janeiro, três lojas do Atacador das Imagens, entregue em todo o país, procura lá, se informa, Telefonezinho aqui passando, fala que vocês viram, gente, fala para eles que vocês me viram aqui. O Gabriel achar que eu não tô não tô fazendo propaganda, que ele tá me dando dinheiro só para eu viver as custas dele, tá? Todos uh, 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 os produtos que eu coloco nos stories é do Atacadão das Imagens, por enquanto, né? Vamos ver como é que ser é mais lá para frente. Não só Atacadão, mas outras lojas que quiserem fazer parceria aqui com a página. Entre em contato comigo com esse telefone que eu passei aqui. Mas, como estamos falando do Atacadão, três lojas do Rio de Janeiro, mas que entrega para todo o país. Qualquer propaganda que vocês vejam aqui no face, aqui na minha página, está lá também no Facebook do no Instagram, procurem lá, Atacador das Imagens, pesquisa, entreguem todo o país, tá bom? E vou deixar aqui para finalizar meu telefone, que eu não estou morto, vamos lá para os comentários de Aldo, que daqui a pouco eu quero cantar para subir. Kátia, como é que a gente pode ter rodeio, gente? Não tem como você ficar dando, fazendo muito rodeio não, gente, sabe por quê? As pessoas hoje em dia, elas têm pressa, né? as pessoas que são mais novas que agora vivem a, a vida de internet elas têm pressa elas não têm tempo por exemplo uma coisa que eu estou querendo me obrigar e não consigo é pegar um livro para ler porque a gente fica o tempo todo a gente perde horas da nossa vida agarrada na, quando quem né até mesmo quem trabalha, você vai no hospital lá numa uma da vida, tá o povo fica pendurado na porcaria do celular. Você pensa que está se comunicando? Não, está lá vendo homem lá que eu faço muito lá no Instagram, o Jorge também. Está vendo homem, está vendo mulher no Instagram, vendo lá que é aquela tua amiga que você tem a raiva dela, mas você fica seguindo ela. Aí o pai de Santo, aí ah, vamos lá ver se o pai de Santo que marmotagem que ele fez hoje. Tem isso, tá? Tem filhos de Santo que quer mais que o pai de Santo faça merda para poder ter motivo para falar. Gente. Eu faço comentários das casas que eu passei, porque eu acho que é importante as minhas experiências passar para determinadas pessoas. Mas eu, por exemplo, não falo mal da minha primeira casa, de onde eu fui iniciado. Eu me afastei por motivos particulares e algumas coisas relativas à minha primeira zeladora, que hoje em dia, para mim, está tudo resolvido. A segunda casa que eu part... estive. Fui bem recebido pelo zelador, e aí também não tenho vergonha de dizer: ele me deu minha obrigação de três anos, mas ele não tinha os sete anos dele pago. Não é vergonha para mim, né porque se estava alguma coisa errada, estava errado pela parte dele. Eu fui descobrir isso depois, mas enfim. Mas estou aqui, vivo para dizer, ele, graças a Deus, está com a casa dele ainda aberta, com um monte de filhos de santo, ele já pagou a obrigação de 21 anos dele. Então, se o que tinha de errado pelo meio do caminho, alguma coisa deve ter sido resolvida. E eu espero em Deus e que algum, que ele é do algum, que algum sempre dê caminho bom para ele. E esse é o desejo que eu estou. Trouxe meus embaixos meus para minha casa, não quer dizer que eu saia da casa do meu zelador, que me deu a minha obrigação de sete anos, que eu gostava de bagão. Eu trouxe para cá porque eu, eu tenho essa autoridade agora com meus sete anos pagos de poder trazer os ibás dos meus orixás aqui para a minha casa. O futuro só a Deus pertence. Não desejo de não ir ou, ou não ir, mas é feio é as pessoas que só ficam o tempo todo falando mal dos seus zeladores das suas zeladoras. O meu zelador tem defeito? Tem. Como qualquer pessoa tem. Quando, ele, quando qualquer pessoa excede, esses defeitos passa a ser muito maior do que a religião, aí realmente é uma questão de se conversar, como eu tenho falado muito para as pessoas. Qualquer casa, por melhor que seja, mais luxuosa que seja, se você já não se sente mais acolhido pelo aquele zelador, não pelos seus irmãos de santo, nem para eles e pelos Zogã, que eles não têm que acolher vocês, não. Eles têm que aturar a maluquice de vocês, mas quem tem que ter paciência de ensinar a acolher é o zelador. E o seu orixá que vai estar contigo. Se você não tem mais apreço a nada disso, então pega as tuas coisas e vai embora. Vai perturbar o outro em outro canto, onde que você quiser. O que não pode é ficar rostando corrente, dizendo que a tua casa não presta e você continua na minha porcaria. Gente, aí agora recado para os pais de santo e mãe de santo, tá? Zeladora e zeladora. Baba e a Lorixá. Filho de Santo que ir é embora. Pega a tralhas dele, né? O Ibá não, pega as tralhas dele toda Ó, toma aqui, viado. eixo de Canjica e vum! some, não fica aprendendo nada de ninguém. Isso é carrego ruim. Deixa a pessoa que é embora. A pessoa é boa, vai embora, vai embora. É ruim, vai embora, vai embora, graças a Deus. Ah, mas eu não quero perder porque a fulana é rico e sempre me abastecia, vai procurar um emprego, vai procurar um serviço para você se sustentar. Para de querer ser sustentado por feliz de São Filho de Santo não tem obrigação nenhuma de sustentar vício ou, ou, ou coisinha de pai de santo, não. Filho de Santo tem que pagar a mensalidade da Casa de Santo, porque é lá que vivem os orixás, ajudar nas despesas, né, nas arrumações do que for, nas despesas das coisas necessárias para o orixá pai de santo quer se vestir bem, ele que trabalhe ele que arrume lá um boy dele, qualquer coisa, que traga roupa cara para ele, parar com esse negócio de, de pai de santo ficar fazendo a coitadinha ai, paizinho queria comer bombom suíço. aí a porra do filho de santo lá para ficar puxando o saco dele que não adianta merda nenhuma, porque o orixá tá nem aí se você tá puxando ou não o saco do pai de santo, que o pai de santo não é não é, não, é, não é não é espírito você pode puxar, e é para você ter alguma coisa melhor, mas meu amor, lembre sempre do seguinte, tá? Se você é capaz de dar uma caixa de bombom garoto para o teu pai de santo, sempre vai ter um, um irmão de santo mais, com mais aquezinho que você que vai dar um, ó, um, um, um ferreiro rochê. Aí a outra que quer fazer mais abusada já vai lá na, na, na Copenhague e já compra mais caro. É assim, gente. Sempre vai ter alguém que vai querer disputar com você. Mas ninguém para para perceber o quanto você disputa com você mesmo todos os dias. ir lá para do seu orixá. De você lá, como você... Trabalhou ou fez alguma coisa para comprar uma vela para co colocar para o teu orixá. O, o dinheiro que você deve dar um jeito, às vezes tirou da sua própria comida para fazer uma comida o teu santo. Isso o povo não quer ver, não, como dizem por aí. Querem ver o glamour, mas na hora do, do como é que a pessoa chegou ali, ninguém fala. E uma outra coisa, esses pais de santos que têm mania de falar assim, chegou aqui na merda e eu levantei, para com isso, gente. Se, se aquela pessoa chegou, o vídeo que eu vi esse dia eu fiquei pau da vida. Pai de santo, descendo a lenha lá no no, no Filho de Santo dele, que estava tomando obrigação, sei lá, de... Quantos anos? Que, aliás, o filho de santo, o pai de santo dando baixa nele, ele em pé, né? nem para dar uma baixadinha ali, para fingir que tem alguma coisa. Mas o pai de santo comendo, ele nos expor na frente de todo mundo. Gente, que lavação de roupa suja. Se eu sou, pai de, se eu sou um zelador, o filho de santo meu, né que qualquer carga d'água foi, voltou, foi, voltou, eu tenho que resolver meu assunto com ele ali, ou então eu nem aceito ele de volta para casa. Agora, coloca o filho de santo para fora, para receber lá, eu acho que era obrigação de sete anos, que na hora que entregou a cuia lá, o orixá passou. O pai de santo, ao invés de falar assim, ah, meu filho, tem tenha prosperidade, caminho, teu caminho, não sei, não, o pai de santo descer na léa, porque ó, fez marmotagem não sei aonde, que era safada, bicho tal, porra, aí é que eu falo, gente, a religião não é para ser feito por pessoas filósofas, não, né, grandes estudiosos, mas tem que ser, é, tem, a nossa religião tem que ser feita por pessoas que tenham entender do falar, porque nossas palavras têm muito mais força do que uma vela, se eu desejar mal para alguém, gente, aquele mal pode pegar só porque eu, eu falei. Né? É, é antigo conhecimento dos antigos. A praga, quando é rogada pela boca, é muito mais forte. Então, vocês zeladores e vocês zeladoras, policiem o que vocês falam para os seus filhos de santo, porque isso tem uma importância muito grande. Assim como na família... Né, de qualquer família que não tem a ver com religiosidade, os valores que o pai e a mãe têm que passar para os seus filhos, ó, vem daqui, de gesto, mas principalmente daqui. Olha, meu filho, não faça isso, que isso não é bom. Olha, meu filho, faz aquilo ali porque aquilo é correto. Esses são valores que têm que ser passados. Nossa religião ó, veio pela oralidade. Então, vamos você. Ah, mas eu não tenho estudo. Estudo não tem nada a ver com consciência, com educação de falar tem de integridade, de personalidade, de caráter. Se você você é um zelador que só quer dar pinta, quer dar baixa, quer gritar, quer escolher, para, para viado, para mulher, porque tá feio. E para você que é homem também, né? Porque tem pai de santo ainda. Tem pai de santo hétero, tá, gente? Pensa que todo pai de santo é gay, não, tá, gente? Tem pai de santo hétero, casado, casado mesmo. Que nunca saiu caso gay, tem, tem sim, gente, tá? Tem muita mulher também, tem muita, muita zeladora que não é lésbica, não. Toda zeladora é sapatão. Não, não, gente. Tem mulher que é, é hétero mesmo, tá? Mas é, é, o seu comportamento, se você tem integridade, você não quer mal pra ninguém, você não quer mal pra você, você não vai querer mal pra ninguém. Você vai. Sentar e vai ensinar. Uma hora tem que dar um esporro? Dá, tá? gente. Filho carnal da gente. Eu não, porque eu não tenho. Filho carnal, quando está fazendo muita coisa, você não um lasca lá? Antigamente podia, hoje que não pode nada, porque não está estatuto da Antigamente não lascava o chinelo na cara da criança. Chegava ralado e ainda tomava uma surra. Era assim. E a gente não está aqui, não sobreviveu, não aprendeu algum valor? Eu, pelo menos, aprendi. Aprendi a respeitar as outras pessoas, a respeitar, principalmente os mais velhos. Falou, você pode ficar louco querendo dar um socão. Baixa a cabeça, gente. Porque se não fizer diferença para a tua vida, com certeza não vai fazer diferença para o outro. Mas se a pessoa está falando, é porque alguma coisa ela, ela quer te ensinar. Se você não quer aprender, é em outro departamento. tá? É só uma dicasinha para quem quiser aprender, quem não quiser, meu amor. morri uh, para vocês. José Zezeca, meu amor. Beijo, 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 beijo para todos vocês. Vou desacuendar, vou cantar para subir, não vou nem cantar porque eu não canto, né, meu amor? Alá, ah gente, o fio nela, cheguei tarde, mas chegou, meu amor. Meu pai que lhe abençoe a todos vocês, meus amores. Não. Falo para cacete, né? O povo tem gente que eu não gosto que eu falo, né? Mas página né? Minha live é minha, tem que falar mesmo. A minha vizinha fala assim: "Ai, Alex, quando você faz de entrevista você não deixa o convidado falar". Eu falei: "Uai, gente, eu tenho que perguntar, se não perguntar, né, como é que faz?". E eu, vamos, vamos, programar que eu vou ter uma programaçãozinha que eu vou me organizar para começar a trazer convidados novamente para fazer live aqui, tá? Mas, meus amores, vamos entender o porquê que nós vivemos dentro das nossas religiões, dos nossos conceitos, tá? Ninguém vai ficar rico, a não ser que você seja uma pessoa canalha que só vive da religião para arrancar dinheiro dos outros. Nossa religião é feita para que a gente nos, que nós nos aprimoremos como pessoa. A gente tem que ser chato, sim. A gente tem que cobrar, sim. Não vamos deixar ficar só na internet escrevendo, fulano não presta. Olha que bagunça, olha que marmotagem. Olha para o rabo de vocês. Olha para a quartinha de vocês. Olha para o barracão de vocês. Se o conceito que vocês estão dizendo que o barracão do outro está errado, se dentro do seu está uma bagunça. Se o, teu, o seu barracão está perfeito, parabéns para você. Não precisa sair para ir lá para a casa do outro. Seu barracão é maravilhoso, tudo entra no conforme da lei do Orixá e tudo mais. Você não precisa sair para o barracão de ninguém. Ah, mas me convidaram. Declina do convite. Ou então vá que manda boa educação de etiqueta, viu? Quietinha, volta para sua casa e depois, né? quando chamaram de novo, você dá uma desculpa e não vai. Porque se a sua casa é perfeita, é você que tem que viver dentro da sua casa, não tem que querer procurar na casa do outro a imperfeição. Porque ninguém é perfeito. Porque o zelador, por melhor que seja, mais carinhoso que seja, mais cuidadoso que seja, mais ordeiro que seja, é um ser humano como qualquer um. E que em algum momento vai ter uma falha, porque nós somos passíveis de falha. Tá! Então não faz a maluca achando que você é melhor do que todo mundo, porque ninguém é melhor do que ninguém. Alguns têm um pouquinho né, de conhecimento mais do que o outro, mas isso não, se, não te dá essa importância. Sabe por quê? Aí volta para a nossa religião, candomblé e umbanda, e todas as que têm dessas matrizes afro-brasileiras. Acima de todos nós está Deus... E abaixo de Deus, nossos orixás e a nossa identidade. Então, não fica fazendo a maluca achando que você é Maria Padilha do ferro quente, porque sempre vai ter o eixo da brasa, meu amor, que vai queimar teu fio. Tá bom? Josi, meu amor, chegou agora, mas, ó, beijo, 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 beijo pro povo do Rio de Janeiro, beijo pro Brasil inteiro, beijo pros meus seguidores até fora do país, tá? Que vocês tenham uma vida super longa para me aturar até quando Deus quiser que eu esteja aqui, tá bom, meus amores? Vou tacar aqui a vinheta para poder ir embora, porque está com cheirinho de comida lá embaixo. Marveilleux. como dizer Marveilleux no meu francês, que eu fiz ali na, na suburbana. Maravilhoso. Meus amores, fiquem todos vocês na paz e na tranquilidade, que eu estou ó, indo bem embora. Vietinha para finalizar e fui.